Poxa vida, quem é Thanos com a manopla do infinito perto do Lucas com a Power Glove? O Lucas é tão poderoso que ele já teria terminado a Guerra Infinita na primeira cena pós-créditos do Vingadores 1. Eu ouvi dizer que ele é tão bom que ele consegue jogar ímpar ou par com espelho, escolher ímpar e ainda ganhar. Oh yeah. Eu ouvi dizer que ele é tão incrível que ele até consegue conectar o cabo USB de primeira. Oh yeah. É, eu ouvi dizer que ele até consegue lamber o próprio cotovelo. Você tá tentando fazer isso agora, né? Eu ouvi dizer que ele consegue desviar das chineladas da mãe dele. Eu ouvi dizer que toda vez que ele sorri, uma mulher no mundo fica grávida. Eu ouvi dizer que ele apaga a luz do corredor e não volta correndo até o quarto. E não quer dizer que eu também não faça isso. Eu ouvi dizer que ele consegue chupar o próprio p*** sem morrer. Que horror. Poxa vida, Lucas, não dá uma dentro, hein? Eu ouvi dizer que se ele babar na fita, a fita funciona pra sempre. Ela nunca para de travar. Porque a saliva dele é álcool. Ele cospe fogo de vez em quando. Eu ouvi dizer que ele consegue levantar o c*** sem piscar o c***. Eu ouvi dizer que ele é filho do Chuck Norris. Eu ouvi dizer que eu não tenho mais ideias, acho que tá bom.